Eu disse que ia falar, com licença, senhor. Foi o que você falou. Do jeito Aí que ele você falou, correu, chamou o seu filhinho, veio, pensando que ia me fazer medo. Não, você, eu tenho medo de você? E eu tenho. Arreia a mão da minha cara, arreia, arreia a mão da minha cara, arreia. Eu não vou. Arreia, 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 Você é ancião. arreia, que você Você não é um ouve. ancião. Você é ancião, você é um covarde. Você é que é um Você é um covarde. covarde. Você que é um Bate em mim, bate. Você é um bate, ancião. bate, você já bateu de... Bate, Você é um ancião. bate desse covarde. Você é um ancião. Vem severo. Você é um